A cada nota assim, que os meninos davam, a cada... Os meninos tocavam aquilo, ia mexendo muito comigo. E eu sabia que era aquilo que eu queria. Que não importasse o que eu ia passar futuramente, mas eu queria gravar aquele CD. <laughs> Ai, Tamara, estou emocionando aqui, menina. E eu queria gravar aquele CD. E foi assim, as lives foi troando e a dificuldade aumentando e eu fui gravar esse CD. Foi aí que eu vi que eu precisava ser forte. Que foi, não, eu precisava não, Arlindo. Foi aí que eu vi que eu era forte, porque às vezes você olha, e diz, Vixe, eu não, acho que eu não vou conseguir, não. Não, não, sou forte o suficiente, não. Você é, você. É. Quando você, só fica, não sabe, né? você só não sabe, mas você é. Quando você está diante a, a situação, você é forte. Hoje você venceu o dia. Pronto, você passou aquele dia. Amanhã, se surgir alguma dificuldade, você vai ver que você venceu o dia anterior. Então, você é mais forte hoje do que você era ontem. E assim, sucessivamente. E eu comecei a pedir ajuda. Durante a pandemia. Também, eu disse, é, se eu peço para a live, eu vou juntando aqui e vou pagando a galera que vai vir colaborar com o meu ser. Porque a galera se uniu tanto... Que no meu CD eles não, não chegava cobrando assim para gravar, não. Porque você sabe que tem um custo, todo mundo tem um custo, é um trabalho. Sem música que é um ter. trabalho. Tem, que, tem que, ter. que ter. Todo mundo tem que ter um custo. Então, aí a galera foi lá e disse: não, Pri, a gente gosta de você tá? Você a gente você conceda aí tá? uma ajuda de custo a gente. Eu disse, pronto, massa, e sem um real. Eu disse, pode vir. E <laughs> vamos lá. E ainda correr a... e ainda ia correr e atrás. E ainda né? ia correr atrás. Tal dia começa a gravação. Eu disse, é agora. Tá certo. Cheguei, comecei a pedir ajuda a um e a outro. Cheguei numa determinada loja, e agora que você vai abordar um, um outro assunto, eu tenho certeza. Cheguei numa determinada loja e o cara chegou, eu fui lá e disse: Olha, vai falar lá com o gerente da loja? Eu fui lá. Eu sou bem, é, às vezes, mesmo. pensei, você é muito cara de pau. Você vai e você pede mesmo. Eu digo: Ué, nada que um óleo de peroba não resolva. Eu vou lá e falo mesmo. Aí eu cheguei e disse: olha, tô aqui, apresentei o projeto. Meu projeto era escrito, o Juquinha fez todo um projeto para mim, chegar nas lojas apresentando, a, né a parceria. O projeto então. da live? Não, do meu CD. Ah, do Já CD, era desculpa, do meu desculpa. CD. Mas meu... como é como é como é a estrutura a estrutura desse projeto? Curiosidade. Do meu CD, porque assim o que eu não é? tinha. Como é o é, que você chega com quê, assim? o quê? Eu, é eu, eu cheguei para poder gravar o CD. Eu coloquei assim. Eu de, primeiro eu defini as músicas que eu queria gravar. Sério. Depois eu... Isso, o repertório do meu CD. E era tudo autoral. Só que aí, antes de eu fazer é, é, tudo autoral, um amigo meu chegou e disse assim, não, coloque faça, coloque pelo menos umas duas, quatro faixas aí de uma galera, né? Pra você chegar com o CD todo, o pessoal começar a conhecer você e tal. Aí eu fiz todo o projeto, o repertório. Juquinha fez para mim um projeto é, é, do que vinha, nas músicas, tudo direitinho. É tudo, Mas... digi é, tudo digital. Depois ele colocou como eu iria falar os alô, quantas vezes em cada. Ele fez todo o projeto disso aí. Quantas vezes eu ia dar os alô, para não ficar repetitivo, para não ficar enjoativo, para não é, empatar na música. Tudo isso ele fez. E digitou tudo, colocou numa folha, numa pasta e me entregou. Isso tudo, assim, ajuda. Sabe? A galera me ajudou muito. E quando eu. Chegava nas lojas, eu apresentava. Alguns diziam: Ah, passa depois, né? Eu deixava uma cópia, eu sempre trabalhava com uma cópia. Aí cheguei em uma determinada loja, o rapaz foi no assinou e tal, colaborou, beleza. Chegamos em, em uma outra loja, eu, sozinha, a minha bobulhet mágica. <laughs> e quando cheguei lá, ele foi, a moça foi disse: Vai falar com o gerente. E eu fui. Eu disse: Vou. Você vai ter coragem de falar comigo? Eu disse: tenho coragem de Oxe, falar com o gerente. Mano. Por que não? Vim, eu não vim fazer nada de errado, vim falar uma proposta. o gerente é quem manda Entendeu? na porra. Entendeu? Então, aí eu fui. <laughs> Quando cheguei lá, o gerente disse: olha, você deu sorte, porque o proprietário da loja, o dono da loja, está aqui. Aí eu disse, ai, que bom ele disse, bom não, moça. É, vá com calma, né? Você mostra primeiro, porque ele é, ele é um pouco assim. Eu disse, ah, ele é seu lunga? Porque seu lunga você sabe que é, é o cabrão, né? Ignorantão e tal. Mas eu, eu gostava de seu lunga, por incrível que mesmo sendo ignorantão. Aí eu fui, quando cheguei lá. Eu disse, olha, é, eu sou a moça que o gerente falou, eu, eu, vou, eu sou cantora e eu estou lançando minha carreira solo, vou gravar um CD autoral, eu quero, é um sonho meu e eu quero muito que o senhor me ajude a realizá-lo. De alguma forma, ele falou, vai fazer o quê, minha filha? Arlindo, ele falou do jeito que eu estou falando para você. É, ele olhou para mim e falou assim: minha filha, isso tem futuro, uma mulher em frente de bando? Tem, não, filha. Ah, procurar uma lavagem de roupa, você está precisando do emprego. E foi ali que eu percebi que, que existe ainda a, a certa é, diferença. Sabe? Ainda. Ah, como é que eu posso lhe dizer para não. Porque hoje em dia você tem que ter muito cuidado até com as palavras que você usa. Porque tudo hoje é uma polêmica. Tudo gera uma polêmica. A galera, a galera da. da é, como é que eu posso lhe dizer também, tam, é, Tamara? Ai, me deu. Então. <laughs> Calma. a galera ela, é, a galera vai tudo que você fala às vezes você sabe como é então assim é, existe essa diferença ainda entre homem eu tinha mandado se lascar. Mano. Então, eu tive vontade de fazer isso, não vou mentir. Eu tive eu muita mais, vontade. Todo, eu falei que nem os deputados, mas com todo o respeito. Porque <laughs> Vossa Excelência não vai tomar no, no olho do. Eu, eu senti vontade, mas eu disse assim: o senhor vai poder me ajudar, de alguma forma? Né? Aí ele falou: Não, eu já perguntei a você: você está precisando? Eu, porque não tem futuro, não. Esse negócio de banda, não tem futuro, ainda mais daqui. Então, assim. Existe ainda aquele famoso ditado de santo de casa, algumas pessoas, não generalizando, santo de casa não faz milagre. Mas às vezes tem um que opera e grande, entendeu? E eu disse pronto. Tudo bem, muito obrigada. Eu agradeço a sua atenção, tá? E que Deus abençoe o senhor. Muito obrigada. Desculpa o incômodo. Me levantei, fui pra casa, eu peguei a moto, fui chorando o caminho inteiro. Rapaz, não tem isso, tu casa. não chorou. Eu fui, eu fui a mulher, chorando. A mulher gosta de chorar. <risos> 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 Tamara! <risos> eu fui chorando o caminho inteiro. Aí parei na casa da minha mãe, minha mãe, Jesus vai abençoar, tenha calma, tenha fé. Eu, mãe, mas aconteceu isso? ele disse, tenha fé. Isso antes eu ir pra casa, né? Quando cheguei em casa e fiquei... Pode divulgar o nome da loja desse homem, Bora um Não, não. <laughs> não, que eu sou muito discreta. Eu, eu não passei só esse perrengue, não. Deixa eu só contar uma. Eu também não vou divulgar o nome dessa loja. Eu gente, brincando. A gente, a gente que... Estou que... brincando, mas a se gente... pega a corda pode ir. A gente... <laughs> merece, merece. A gente que trabalha é, é, nesse mundo, a gente, a gente, quando não tem... Não tem recurso. Está começando, não tem recurso... Eu não tenho vergonha de falar, não, viu? Tem gente que chega, ah, eu vou, vou contar só. Não, não, você tem que contar o que você passou de verdade. Você tem que ser de verdade. Ou você é de verdade, ou não venha com mentira, com história, contar a história para boi dormir, não. Você entendeu? E um, do, um dos perrengues, dois perrengues que eu passei na minha vida, um deles foi esse: de, de você entrar numa loja. Você prova, quando eu estava no Forró de Emoções, eu vou dizer até, até assim, quando eu estava no Forró Emoções, com o Michael Douglas, a gente arranjou, ele arranjou uma parceria e tal, eu fui para essa loja, eu provei uma roupa, eu provei duas roupas, provei três, quatro, cinco, seis, sete, e o dono da loja olhando, eu provando e dizia, não, mas essa daí dá para aproveitar, bota no manequim. Não, mas essa daqui dá para você aproveitar, bota para lá. E as vendedoras olhavam assim e diziam, mas estava lá no estoque, lá dentro. Não, mas essa daqui não. E eu provei assim, um monte de roupa. No final das contas ele olhou assim para mim e disse assim, vamos deixar para uma próxima vez? Porque assim, não é nem um evento grande e tal, e as roupas são tão cara e tal. Então, assim, eu já ouvi muito isso. A gente que, que inicia assim, que não tem um. que já não tem um nome, que nem o pessoal fala, né? um nome que já não é conhecido, passa muito perrengue igual a esse. Hoje em dia, é, se eu fosse parar, se eu fosse desistir, por todos os nãos, por todas as portas fechadas que já fizeram, por toda a discriminação, por, pelo fato de eu ser até mesmo mulher, eu já tinha parado, mas eu não desisto. Eu continuo e eu vou conseguir, independente de qualquer coisa. Se eu tiver um projeto, eu vou lá, eu vou batalhar, é você me dando um não e eu correndo atrás de outro sim. E é assim que tem que ser. E fui, fui para cá, cheguei em casa, ele perguntou o que, é que tinha acontecido. Eu também não comentei, deixei para lá, porque eu acho que esse tipo de assunto nem vale a pena você compartilhar, a não ser que depois que você tenha superado, você venha contar, que é o que eu estou fazendo aqui hoje. E passou. Aí eu disse: Quer saber, eu vou, vou ter que aprender a fazer alguma outra coisa aqui para juntar uma grana. Para não estar tá passando, não tá passando esse perrengue. É ruim demais pedir, amor. <laughs> É ruim demais. É, a pessoa vai porque é. não tem outro meio, mas. É verdade. Se você é verdade. puder, se você puder dar um jeito de conseguir é. de outra forma. Isso. Porque o negócio é escroto, mano. Né? Aí eu, eu fui entrei em contato com uma pessoa muito, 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 muito especial. Eu quero que vocês prestem bem atenção no que eu vou contar agora para vocês verem como, como foi a, a, o destrecho. Né? O desfecho da história. Eu entrei em contato com uma pessoa muito especial chamada Menezes. É um grande apoiador da minha carreira. E eu contei para ele que eu estava com um projeto e tal. Aí ele foi e disse assim: ah, tá. Tipo assim, ele fez de desinteressado. Porque de tanto você é, levar back de algumas pessoas, todas pagam, outras pagam. E ele, eu, ele fez isso, eu entendi depois, para ver qual era o meu é, interesse em fazer. Se eu queria mesmo aquilo, se era aquilo que eu queria. Então, ele queria ver até onde eu ia lutar para conseguir. E fizemos e tal. Ele, beleza, tchau, valeu. Eu disse: eu vou aprender a fazer bijuteria. Aí eu fui, liguei para uma tia minha, liguei para ele também tá? e tal, pedi uma ajuda para comprar o material para fazer biju. Aí algumas pessoas disseram, mas você sabe fazer biju? Eu disse, não, mas eu aprendo, a internet me ensina. Porque a internet, ela tem muita coisa boa que você pode usá-la, você pode aprender a internet, com a internet. eu aprendi a fazer biju e já, juntei. Eu já fiz biju com minha mãe. Você? Lá na época do Icaraí. Foi? Mas ela que Ela comprou que jeito? as os as bolinhas, as coisas. De tudo pulseira cordão brinco né, era eu fazia com ela hum. é Tamara não a Tamara a Tamara nem era nascida, você não sabia nem. desse detalhe da... sim você sabe eu te dei de um presente não foi <laughs> não vendia a gente não conseguia vender sabe? aí ficava guardado, aí quando eu conheci a Tamara eu dei um de presente já eu foi do estoque! Os... Ah, ah, meu pai! Era um lilásinho, né? Era um lilásinho quadro, com as, uns, uns quadradinhos. E... E, tu se lembra do boom das bijuterias? Do <laughs> boom das, das biju que tinha. Acho que nem no centro, acho que nem tem mais, mas no centro tinha assim uma rua só de loja de, de, de coisa de, pra fazer bijuteria. Acho que sim. nem tem mais hoje. Não, eu acho que não, mas. Aí eu peguei. Eu, eu peguei, é um meio, né? Um B de. É, 21. sim. Aí eu peguei, eu, eu fui aprendendo, olhando, fui fazendo, comecei a vender na vizinhança e tal. Algumas colegas minhas que me conheciam aí dos do shows e tal. Lancei até uma marca, criei uma marca, viu, Tamara? Uma marca e tal. Fiz um Instagram, comecei a aceitar a encomenda e fui juntando dinheiro e fui pagando. Vamos gravar hoje? Vamos gravar é, bateria? Vamos gravar não sei o quê? Aí eu ia pegar e... Tá, tá, prestando assistência, né? Que o meu primeiro CD, quem gravou foi Pingo Batera. Não sei se você conhece, Pingo a Batera. gente chama Bruxo. Conheço. Pronto, foi ele. Ele topou a loucura. Ele topou a loucura. Ele falou: e Priscila, vamos gravar esse CD. Ele é cheio da, das mungangas. Adoro Pingo. Eu sou fã daquele cara. Um abração, e... um abração, Pingo Batera. Então foi ele, Tiago Almeida, né? Que é Pingo, Tiago Almeida, começou a gravar. Aí Tiago chegou, aí dizia, agora ele vai descobrir. Mas eu contei isso para ir lá no estúdio. É, Tiago chegou para mim e disse Pri, ó, a, a maioria dos metais e tal. Aí o mestre brite a galera tá vindo gravar o metal e tal, e tem que ter uma ajuda de custo. Eu disse tá certo, tá bom. Tem tem alguém chamando, então <laughs> tá aqui não. <laughs> e... Aí ó. vamos que vamos. Aí Aí, beleza, né? A gente foi e chegamos lá para gravar esse, esse CD. O, os metais, desculpa, galera, os metais. E sem nada, sem nada. De repente, eu liguei para um amigo meu, que, que tinha um, uma, uma loja lá, do, do celular, né? Uhum. A galera lá. E eu fui e mandei uma mensagem para ele. Ele não tinha respondido de manhã cedo. Isso era os metais iam gravar no outro dia, né? Ele ia lá. Eu fui lá, fui lá na loja, cheguei lá na loja. Sabe, sabe aquela história do pato? Compra o um pato e vende, vende o... e, vender, vender e compra o pato? <laughs> então, é Mara, você meu... já ouviu a história do pato, né? O ah, é <laughs> <espato. risos> Roupa o um pato, vende o então, um pato. Então, um passou a noite comprando e rentando, vendendo pato. Eu precisava pagar, pagar não, precisava ajudar lá os custos da galera que ia gravar o metal. Aí eu tinha um celularzinho daqueles, como é o nome daquele celular, meu Deus, que eu tinha? É, é o. 33,10. Nada, não, é, é um celular Aí eu cheguei lá na loja dele, ele nem comprava, assim. Na época ele fazia, ele, ele tipo, dava uma, uma assistência técnica, vendia, né, e tal. É. Meu parceiro Alex Cell, sou muito grata a ele até hoje. Aí eu cheguei lá e falei, Ei, Alex, me compra esse celular? Para pagar os metal. <laughs> para pagar os metais. Aí ele, Homem, oh, deixa de onda, o negócio de comprar celular. Você não vem aqui, você vai comprar o quê? Você vai comprar um iPhone? Eu disse, que iPhone? Não? Me compra esse celular? Aí ele olhou assim para mim e falou, Pri... Como é que você vai é, falar com as pessoas? Como é que você vai mexer nas suas redes sociais? Sem um celular. Eu falei, me compra esse celular. Aí, aí eu fiquei, compra, não compra? Igual a história do papo. Me compra, ele não compra, compra, não compra. Me ajude, ama. Aí ele disse. Tá certo. É, é quanto? Eu disse, um, que você puder dar aí nesse celular? Ele, o oh, meu celular, não valia muita coisa, não era mais assim para mim usar mesmo, né, mexer nas coisas, porque eu sempre fui muito assim, eu não fui muito de, de é, se eu tenho um sonho eu abro mão de qualquer coisa assim, objeto pessoal, por ele, porque vai seus anéis e ficam os dedos. Aí quando ele perguntou assim para mim, mas você vai ficar sem celular até para as pessoas poderem, né, contratar futuramente e tal, eu falei isso para ele, vai seus anéis que ficam os dedos para que novos anéis venham ser colocados em mim. Aí ele falou beleza, ele me repassou, o valor. Eu fui para casa morta de feliz porque eu reconheço que era até mais do que valia, é porque às vezes você diz assim né o pessoal ah, o pessoal chora se emociona aqui mas é porque <laughs> Eu passo uma retrospectiva, é. assim, um, um filme na cabeça de só quem passa sabe, é cruel. E fui para casa, chorei muito, cheguei em casa, quando foi a noite, fomos lá, e cheguei no estúdio, tomei um banho, chorei muito, tomei um banho, fiz aquele famoso reboque aqui, né também para ninguém notar, e fui para o estúdio, e fui assistir a gravação dos metais. E foi lindo Toninho de Sax, Maestro Brito, gravaram, ficou lindo. E a, a cada nota assim que os meninos davam, a cada os meninos tocavam aquilo ia mexendo muito comigo. E eu sabia que era aquilo que eu queria, que não importasse o que eu ia passar futuramente. Mas eu queria gravar aquele CD. <laughs> Ai, Tamara, tô tô emocionando aqui, menina. E eu queria gravar aquele CD. Porque o nome impossível para mim, ele é atrativo. Ele me atrai. O, o impossível para mim, ele me chama. Se alguém olhar para mim e disser assim: é impossível você fazer aquilo ali, eu vou tentar fazer aquilo ali. Porque eu sei que, algo, que se eu não tentar, é pior. Se eu não tentar, eu vou ficar com a dúvida que eu não tentei. Então, será que se eu tentasse ia dar certo? Né? Será que se eu tentasse eu ia conseguir? Então eu fui fundo e paguei quando foi uns três dias depois é, o Tiago ligou para mim e disse assim Pri é, aí as sanfona Asqueira. vou ter que Eu... achar outro celular para vender eu não tinha mais nada de biju para fazer. Eu não tinha, já tinha usado todo o das bijuterias, dos materiais. Eu já tinha utilizado é, é, tudo, tudo que foi de recurso. Eu já tinha o celular, eu já não tinha mais. O que é que eu ia fazer? E aí chegou essa parte aí, é, ficou faltando os baixos e a sanfona. Os baixos eu consegui com ajuda, né? O meu esposo me ajudou. Depois veio a Sanfona. E foi aí que eu tive a brilhante ideia de fazer dindim. Foi aí que eu fui muito socada. Porque as pessoas, elas não, não te elogiam. Pela sua... As pessoas não, vou dizer algumas pessoas. Não te elogiam pelas suas vitórias, não. Mas elas ficam esperando você vender até... ai Vamos supor, você está aqui, você pega o seu relógio e você vende. Né? Você ganhou um relógio. Ninguém vai observar tanto que você ganhou Vai ver que você está com o relógio, mas não vai falar nada. Cara, beleza, você ganhou, que top, você conseguiu, você comprou. Vai te elogiar, não. Agora, venda o seu relógio, venda, sei lá, qualquer coisa que você tenha aí. Vê se não vai chegar a 10 e vai falar assim... Você viu? Fulano vendeu isso aqui. Ei! Mas vamos o cara tá desse jeito não vendeu isso aqui? Então são dez para apontar. São dez. E quando algumas pessoas, até mesmo no ramo, ficaram sabendo da, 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 da venda dos dindim, que eu, eu comecei a fazer dindin para vender. Eu só tenho que vender, eu tenho 24 horas para fazer o dinheiro e eu tenho que vender. Eu falei, João, vem aqui, vamos avisa aí as coleguinhas aí da, da rua e tal. E a família do meu esposo, acho, comprou mais dindim do que nunca. Seu bucho de dindim. Era oh, é, din -din a noite todinha. Vamos alimentar as vermes aqui, né? Comer dindim. Todo mundo, chupando dindim, vamos, quer din -din. Quero, mas me quanto tome. E, e, e eu fui além, eu inventei o dindim gourmet. <laughs> para ser mais cara, é para para apurar mais. você é, já achou o dindin gourmet? Né? É, a Tamara compra, em quando é bom, macio. É o é, é macio, é cremoso, é cremoso igual a brama, é. brama cremosidade lá em cima. O, os dindin que eu fazia eu raven dindin já também. Já? Me menino, já. Mas me, me tiram a um. Mas dúvida, era, porque... era com água. Eu era não com sei... água e leite. <laughs> Eu não sabia. Cara, não, eu não, eu, não, me que diga é com, uma leite, coisa. Que é com água. O não cara sei que, que você escolher. fazia para não pregar os dindinhos assim? Um, um no outro? É. Os dindinhos. Porque Ih, eu, Deus eu, Deus eu Deus. não sabia, não. Eu, um... eu, eu molhei os dindinhos, ficou tudo grudado. Ah, <laughs> Tem que guardar sequinho, mano. <laughs> e eu lá sabia, eu nunca tinha feito dindinho. Eu amor. tenho uma história de dindinho para contar. É, quando, conte, conte. Quando conte, conte que eu vou A minha tomar mãe, um aqui do Zé. A minha mãe, ela fazia uns dindinhos para me vender na praça da Matriz. Tinha uns eventos lá durante o dia, aí a mãe fazia um dindinzinho, aí eu pegava o um isoporzinho, pendurava no pescoço aqui. Aí ia. E no meio dos dindinhos, ela fazia uns um de gelo pra poder conservar os outros, né? Entendi. Aí aí eu acabei, mas tem dindin de quem? Aqueles bebo rechatos. Tem dindin de quem? Aí eu abri, aí dizia ele: Eu quero esse aqui de cachaça, quero o de gelo. Hum. Eu quero esse aqui de cachaça. Eu disse: Não, aí eu. O senhor, não é de cachaça, não, é gelo, é pra conservar isso. Tá querendo me enganar, menino? Esse aqui é cachaça, eu quero esse aqui. Você não quer me vender, diga logo. Aí eu... meu, não é cachaça, não, senhor. É gelo, é só pra conservar os outros. Eu quero esse aqui de cachaça. Aí pagou. Isso aqui, pois, tome, uma ego Come aí, chupa, chupa esse gelo aí até um nova. Ah, desgraçado, pra, pra encher o saco é bêbado. viu? <laughs> Mas homem ter um negócio desse, não. Nome. mas é. É sério. Bebe é. É sério. É. Mas você, você já bebeu, assim, bebeu muito pra encher o saco? Não, eu, eu só bebo. <laughs> Eita, peraí. Eita, Tamara você tem alguma história pra me contar? Eu só bebo moderadamente, conscientemente, uhum. é. de acordo com o protocolo. E eu bebo socialmente. Isso. Às vezes. Raramente. E ei. aí, dos do dinheiros, tu conseguiu? Uh. Conseguiu o dinheiro? Aí vamos lá, eu, eu fiz, é os dindim, comecei a vender, a família dele foi lá. Isso para o sanfoneiro. O sanfoneiro. É só uma ajuda de custo. Aí eu juntei tudo. Aí, quando Isso eu... não, é nem, não é nem um cachê que o cara vai ganhar, é porque o cara não gastar. Não, não. Né? É. Aí eu juntei tudo, acabou os dindim. Aí quando fui contar, né? Contando os dinheiros, vi que estava faltando um determinado valor do Gendim, assim, para completada do sanfoneiro. Não foi de início ah, o suficiente. Claro que tinham roubado o não, que nada. Aí tinha um vizinho que ele, meu vizinho, ele vem picolé também. Picolé, sorvete, é chamado. O nome dele é Emildo. Ele odeia assim que, que, ele não gosta de aparecer muito. Ele gosta de, as coisas quando ele faz, ele ele deixa em off. Ele é muito religioso. E antes de eu fazer esse gendinho, eu fui procurar ele, né? Para pedir também, porque eu acho que tudo é união. E antes, eu, eu cheguei lá para ele, eu falei, ó, oh, Nildo, eu vou fazer um gendinho aqui para vender e tal, não vai atrapalhar. Que nada, me filho, vai atrapalhar a venda aqui, não. O sol nasceu para todos. Então, é isso que eu digo, a união. O sol nasce para todos. Independente em qualquer área que você for trabalhar. Não custa você ajudar e dar a mão ao colega, nem que seja com uma palavra de incentivo. Às vezes, uma palavra vale mais do que uma ajuda bem dada, assim. Sabe? Só você tá apoiando. E ele foi, liberou e tal, eu vendi os dindins, aí quando terminou aí no outro dia ele vendo, né? Aquela minha movimentação, a peleja e tal, aí eu sentei na sala e falei, meu Deus, ainda falta um valor, e agora o que é que eu vou fazer? Ainda falta o valor para me completar. Eu, eu não posso sair daqui. O rapaz vai gravar lá em São Paulo. O que é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer para pagar o resto do dinheiro da galera e tal? E eu fiquei assim muito apreensiva. Eu fiquei muito apreensiva. E ele chegou. E é isso que eu digo. Deus, ele, ele vê tudo. Ele vê todas as coisas. Ele vê o seu esforço. Ele vê até onde você vai aguentar. Às vezes você acha que que está tão pesada a situação que você está enfrentando, mas ele deixa a situação com você porque ele sabe que você vai superar sabe que você vai aguentar de tudo ele mostra uma saída ele mostra um jeito entendeu se você pede força a Deus ele vai lhe dar força né? ele vai dar oportunidades para mostrar que você é forte que você tem a força suficiente para superar aquela situação entendeu e eu fiquei na sala eu falei Deus o que é que eu vou fazer e ele chegou na janela Falou, e aí, Pri? Conseguiu e tal, deu certo, vendeu os dindins. Eu falei, vendi, vendeu, eu... vendi, deu certo eu disse, deu e não deu. Deu porque eu vendi todos os dindins, juntei uma parte mesmo, mas não deu porque não completou todo o valor. Acho que ficou faltando eu fazer mais um pouco de dindin. <laughs> aí ele disse, abra a mão. Eu. Abri, eu pensei até que ele ia, né? Apertar a minha mão e tal. Aí ele disse: agora você fecha os olhos. Igual, oh, nada não vai dar certo esse negócio. Olha lá que você Cuidado, meu irmão. Aí ele foi: fecha os olhos. Ele colocou, quando eu, eu fechei, disse: agora segure, abre os olhos e olhe mim. Vai dar tudo certo. Eu disse, tá bom. Aí fiquei com a mão fechada. Aí ele saiu, aí eu fui lá para cozinha, eu gosto muito do um cafezinho. Aí tomei o café e isso com a mão fechada, com medo de abrir até a mão, né? Saiu um bisu. Né? <laughs> Aí, quando eu abri a mão, era justamente, Arlindo, o valor que estava faltando para pagar o resto do CD. E eu fui e completei, e fui, repassei o valor que estava faltando, tudo direitinho e deu tudo certo e foi lançado o primeiro CD da Priscila Raso. Isso foi só um trechinho do nosso bate-papo. Eu convido você para assistir o episódio completo clicando aqui em cima, aqui embaixo você assiste outro corte. Se inscreve no canal, dá aquela força nessa bolinha aqui em cima e segue a gente nas redes sociais. Meu Instagram é Arlindo Orlando, tem o Instagram do Conversa Essa, TikTok, Amazon Music, Spotify e Deezer. Valeu.